seu canal de informação na web, na cidade de Santa Terezinha, primeiro encontro evangélico com a gente, acabou de pregar aqui pro povo, pastor Jarbas. Pastor, fala pra gente nesse grande momento hoje, vivido aqui em Santa Terezinha. É motivo de alegria, de experiência. Essa cidade, outrora, nunca tinha visto um evento como esse. Um evento que fala do Deus vivo, do Deus poderoso. Então, para mim, como eu sou filho dessa terra, para mim eu me sinto feliz, me sinto desse povo. E esse povo merece o melhor. E o melhor é Jesus Cristo. Eu creio que não vai ser a primeira. Eu creio que vai ter muito mais em nome de Jesus Cristo. Pastor, na sua pregação, você falava das dracmas. A que você se refere, essa simbologia das dracmas? A mulher que tendo 10 dracmas, se perder uma dracma, não se acenda uma dracma, não acende a candeia e vai à casa em busca com diligência até achar. E achando, convoca os amigos e vizinhos, dizendo: alegrai-vos comigo, porque já chegou a dracma perdida. Assim vos digo que a alegria diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Talvez na tua família, talvez dentro dos teus parentes, existe algumas pessoas que para a sociedade parece ser algo perdido. A dracma, ela representa uma pessoa, ou seja, outrora a dracma, ela é uma moeda de muito valor. Hoje, essa moeda, ela refere ao euro. O euro mudou, antes a outrora era a dracma, agora mudou o euro, chama-se euro. Então, quando Jesus compara ela como um ser humano, ou seja, assim como ela tem valor, como as pessoas valorizam ela, a pessoa tem o mesmo valor. Ou seja, a dracma para as pessoas tem um valor muito grande. Então, para Jesus, a alma tem o mesmo valor, muito significante. Ou seja, simbolicamente, quem vive sem dinheiro hoje? Então, hoje, nós vivemos em um Brasil que tem um real, Estados Unidos dólar, Roma euro, mas cada lugar o dinheiro tem um valor diferente. Então Jesus compara o melhor tipo de valor de dinheiro, ou seja, o melhor valor. Pastor, no seu ver hoje, os evangélicos de Santa Terezinha reunidos e celebrando o primeiro encontro evangélico. É um passo importante, como eu falei na pregação. Pregar, todo mundo prega. Mas o viver aqui é difícil. Então hoje é um motivo de festa. Mas, ou seja, festa melhor seria ou será se uma alma se arrepender. Ou seja, como é difícil ganhar uma alma. Então uma alma tem um valor muito grande. Então todos aqui que se reuniram pela primeira vez, o primeiro encontro, eram dracmas perdidas. Então, nós nos encontramos, tiramos as placas. As placas não existem, só existe um Deus. A Bíblia diz, Salmos 133, a tão bom tão suave é, que os irmãos vivam em união. Então, qual a mensagem que o senhor deixa para os internautas da Tapera TV que vão assistir e vão acessar o nosso site? Está lá em João 14, 6. Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vai ao Pai se não for através de mim. Jesus está chamando: ei, você, venha. Ele está chamando: venha. Jesus está dizendo: eu sou o caminho. Não tem outro Deus fora de mim. É só o Deus que se chama Deus Todo-Poderoso, Jesus Cristo. Seu agradecimento, pastor, nessa noite de hoje, noite de festa. Gostaria de agradecer a Tapera TV, que me deu esse privilégio, todos vocês. Gostaria de agradecer a Deus, primeiramente, ao Ailton, prefeito, prefeito muito honrado, prefeito muito abençoado. Gostaria de agradecer a Analita, vereadora, todos os vereadores deste povo, dessa cidade. Que Deus abençoe. Eu estou aqui como servo para servir a todos em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor. Deus abençoe. Fique na paz, fique com Deus. Deus sim.
Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Erga suas mãos, ergas. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Mexe com minha estrutura. Sara todas as feridas. Me ensina a desatar. Quero amar somente a ti. Porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Só pra te ver. Olhar para ti. E chamar tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai, ó Pai. Sou pequeno demais, me dá a tua paz. Eu largo tudo pra te seguir. A ninguém, eu não tenho o poder de convencer o valor que esta pessoa tem, mas a tua palavra diz bem claro que ela não volta do mesmo jeito que foi enviada. Talvez você falou assim: ele não sabe pregar, ele não tem palavras bonitas. Eu quero te dizer que a pregação que ganha a alma não são as palavras bonitas, mas sim a verdade que é Jesus Cristo. Faz assim, todo mundo, Santa Teresinha inteiro. Faz assim, ó. Entra na minha casa. Entra na minha. Diga, mexe com minha estrutura. Sara todas no coração. Me ensina na minha mente. Quero amar somente a palavra de Deus. Porque o Senhor faz um milagre. Faz um milagre. Só para encerrar, vamos lá.